Fala família, beleza? Tudo bem com vocês? Tudo tranquilo? Tá dando pra ver o Monte Fuji aí? Hoje, o vídeo de hoje, eu vou estar falando como foi as minhas três experiências subindo o Monte Fuji. Eu moro aqui na região aqui de Fuji, Fujinomiya, né? Morei bastante tempo em Fujinomiya, depois me mudei pra Fuji. Essa região aqui, ela em junho, julho para agosto. Em julho e agosto, né, começa a época de subir o Monte Fuji, né, onde quando tá verão aqui no Japão. E aí vem gente do mundo inteiro aqui, fica bastante movimentado aqui a cidade aqui, né. Só que não tem somente essa trilha, né, a de Fujinomiya, né. Tem a trilha de Yoshida, que é em Yamanashi, e tem também a de Gotemba. Eu acho que tem mais outra, tem outra também talvez. É, acho que eram quatro trilhas, eu acho, se eu não me engano. Eu tô me esquecendo agora, né? Eu acho que tem uma em Gotemba, tem aqui em Fujinomiya, aí tem a de Yamanashi. Se eu não me engano, tem outra, só que agora não me recordo o nome. É, a primeira vez que eu subi o Monte Fuji, já morando aqui, já em Fujinomiya, morava em Fujinomiya na época, né? Eu tava trabalhando, tinha acabado de começar a trabalhar numa fábrica aqui em Fujinomiya. E aí o pessoal falou: "Ah, vamos subir e tal". Era um sábado. Era um sábado. E o pessoal: "Ah, vamos subir e tal". E eu na empolgação falei: "Ah, vamos, né? Vamos subir, né?". Mas eu não sabia como que era, né? Não tinha nenhuma experiência, nunca tinha conversado com ninguém que tinha ido, né? Foram quatro pessoas que trabalhavam, né? Eu e mais três pessoas. E a gente, nenhum dos quatro tinha experiência, né? Pra você ter uma ideia, teve gente que não levou luva, não levou touca, não foi com bastante roupa, né? Porque nessa época do ano, aqui no Japão é bastante quente, né? Tá no verão e o verão aqui é bastante quente, né? Para quem não conhece, né? Para quem nunca veio pro Japão, tá, não tá sabendo como que é o clima aqui, a temperatura, né? O verão aqui é muito quente, né? Nessa época do ano. Então, os caras saíram do trabalho e falaram: "Ah, pegar algumas coisinhas só e já vamos já, né?". Aí eu ainda peguei, eu tive a sorte de levar a touca e a luva, né? E mais ou menos fui abrigado, né? Não foi muito abrigado, né? Outra coisa que acontece muito também, né? A minha experiência, que sirva de dica para as pessoas que querem subir, né? Eu vou estar relatando aqui as minhas três experiências, mas com os erros que eu cometi, né? Que as pessoas com quem eu fui também cometeram, né? Possa servir de lição para quem está pensando em subir, né, um dia, né? Vim para o Japão para. Tem bastante gente que da Europa, dos Estados Unidos, vem para o Japão para subir o Monte Fuji, né? Porque não é qualquer vulcão que você consegue subir, né? No mundo inteiro são poucos os vulcões que você consegue subir, né? E então, assim, vou estar contando um pouquinho da minha experiência. Bem, das três vezes que eu subi pela trilha de Fujinomiya, né? É, não é uma das melhores trilhas para subir, né? Dizem que a trilha de Yoshida lá em Yamanashi é a melhor. Ela tem uma infraestrutura melhor. Ela tem, assim, as escadas. Tem corrimão. Tem, assim, ela tem uma estrutura melhor para subir até um certo ponto, né? Aqui em Fujinomiya ela praticamente é precária do começo ao fim, né? Tem momentos ali que você tem que escalar, literalmente você tem que escalar. Então, assim, eu não aconselho essa trilha aqui para uma pessoa que não tá acostumado assim com trilhas, assim, que atividades assim fora de casa, né? Tipo outdoor, assim, né? Pessoa que não tá ou que não pratica esporte, né? Então, assim, é uma trilha meio puxada.
Então, eu não aconselho. Se eu fosse aconselhar uma trilha, eu nunca fui, mas eu conheço pessoas que foram e falaram que a Yoshida é a melhor trilha. Então, se você quer uma trilha mais light assim, mais de boa, aconselharia a Yoshida lá em Yamanashi, mas eu nunca fui por essa daí, né? Eu posso falar só da que eu fui, que foi aqui de Fujinomiya. Essa de Fujinomiya aqui, você tem duas formas de ir, né? Tem pessoas que já vão caminhando por aqui mesmo, ó, essa 139 aqui, ó. Nessa época do ano você vê bastante pessoas caminhando, né? Na verdade eles vêm lá de baixo, eles vêm lá de Fuji, lá de Tagonora, lá do mar, e sobe até lá em cima. Até existe uma maratona também, né? Para quem não conhece, existe a maratona do Monte Fuji, que as pessoas elas correm do mar ali de Fuji até lá em cima, lá o topo do vulcão, e depois descem e vai até o final, que é lá na volta do mar, né? Tem uma maratona do Monte Fuji também, que é. Eu nunca participei também, nem pretendo participar, porque isso aí é loucura, né? Mas nessa época aí você vê bastante as pessoas correndo aí, subindo o Monte Fuji, né? Já desde aqui de cima, já desde aqui dessa. Daqui de baixo aqui, ó. Você já vê pessoas já subindo já. Então, das 3 vezes que eu fui de carro. Teve uma vez que eu fui que eu tive que pegar um ônibus, né? Fui até um estacionamento. É um estacionamento que fica no quinto estágio, né? A gente chama de Gogomé. A gente foi até ali, e de lá a gente subiu, né? Dá pra você pegar ônibus também da estação aqui de Fujinomiya. Tem vários pontos aí que te levam até lá, né? Se você for vir de trem, né? Na estação de Fuji ali, de Fujinomiya, tem trem que sai para o Monte Fuji. Bom, eu não fui muito bem preparado, né? Não conhecia absolutamente nada. E a gente queria pegar o pôr do sol, né? Porque o ápice lá é isso, né? Você subir e conseguir ver o pôr do sol nascer. Não, pôr do sol não, eu minto. O nascer do sol, né? Muitas vezes que eu tô vendo meus vídeos, eu fico vendo que eu falo uma coisa, mas na verdade eu não queria ter falado aquilo, eu queria ter falado outra coisa. Eu erro muito as palavras na hora de estar falando, eu não tenho uma oratória muito boa, e o pior de não ter oratória boa, eu não tenho vocabulário, um bom vocabulário, e às vezes eu penso que eu tô falando uma palavra, um exemplo, né? Eu penso que eu queria ter falado faca, mas eu falei garfo, né? Uma coisa que não tem nada a ver com a outra. Então, assim, acontece muito isso. Eu vou estar olhando meus vídeos e eu falo, não era para ter falado isso. No começo até eu ficava corrigindo, né? Para quem está acompanhando, no começo eu colocava a palavra que eu queria ter falado no lugar daquela que eu falei, né? Então, se me perdoem se parecer meio estranho o que eu estou falando às vezes, né? Que agora eu estou sem tempo para editar, então tem muita coisa que às vezes eu falo. Quando eu estou falando aqui, eu vejo que eu falei errado, eu me corrijo, né? Mas tem vezes que passa direto e eu acabei falando errado e fica desse jeito mesmo, né? Então, caso você tenha alguma dúvida, deixa no comentário aí. Você falou isso mesmo? Era isso que você queria ter falado, né? Bem, voltando, né? Eu subi das 3 vezes que eu subi, eu su subi a partir do Gogomé, né? Que seria o quinto estágio já. Ou seja, eu não subi a montanha a partir do nível do mar, né? Já subi a partir de um nível já alto já, né? Eu não sei quantos metros tem ali, mas eu imagino que deve ter uns 1.000 metros ali, talvez, né? No Gogomé ali, né? Então, eu subi a partir do quinto estágio, né? Deixar bem claro isso, né? E a maioria das pessoas, elas sobem a partir do quinto estágio, né? A grande maioria. São poucas as pessoas que elas sobem a partir do mar ali, do nível do mar, né? É muito, assim. Comparado às pessoas que sobem a partir do quinto estágio e do mar, é muito mais pessoas que sobem a partir do quinto estágio do que pelo mar, tá? Isso é com certeza. Da vez que. Quando eu fui, eu não fui com muita coisa assim, preparado, né? Não fui com bota, não fui com calça, apropriada para aquilo, né? Então, uma coisa que acontece muito, né, que te pega de surpresa, são as chuvas que acontecem. Lá chove.
Então, você tá aqui, imagina que é mês 7 ou mês 8, mais ou menos. Um verão do Japão é bem quente, né? Você tá num 38 graus aqui embaixo, que tá bem quente. Aí você não vai colocar a roupa muito de frio, né? Você vai colocar a roupa mais ou menos, né? Só que você tem que se preparar, você tem que colocar roupas assim para inverno mesmo, né? Dentro de uma mochila para levar lá para depois você conseguir aguentar o frio, porque lá é bastante frio. Tem muita gente que desiste, né, de subir no meio do caminho por conta disso, né? E outra coisa, né, uma dica, né? Não esqueça de levar capa de chuva. Porque se você pega uma chuva lá, você não tem condição de você subir, dá hipotermia. Você vai ficar com a roupa molhada, a roupa não vai secar, porque lá em cima não é quente que nem aqui embaixo. No mês 7, mês 8 vai estar bem quente aqui em cima, mas quando você começar a subir, você vai ver que a temperatura vai começar a descer, vai diminuir. Então o que acontece? Você vai subindo e colocando roupa para aguentar o frio, né? E se chove, você já tem que colocar uma capa de chuva já para aguentar essa chuva. Fora que pode acontecer de dar uns ventos fortes lá, você tem que tomar cuidado para não cair, né? Então, primeira dica que eu dou para quem vai subir, aqui é o Tozando, né? Aqui em Fujinomiya. Essa rua aqui, ela vai direto até o Gogome, né? Onde eu falei que eu subi, né? Isso aqui você vai indo assim direto, ele vai chegar num estacionamento. De lá você pode pegar um ônibus até o Gogome. Ou, dependendo da época, você pode subir de carro também. Isso aí vai mudar de tempo em tempo, né? Mas daqui já dá pra você ver o Monte Fuji já. Tá na sua cara aqui, né? Infelizmente pra vocês tá bem pequeno, né? Pra mim tá bem grande. Será que ele consigo deixar ele maior? Pera aí, deixa eu ver. Deu pra deixar um pouquinho maior, né? Então assim, aqui, subindo aqui reto aqui, a gente chega lá na. Pera aí, deixa eu ver se eu consigo voltar aqui agora. Aí. Bom, já deu pra ter uma ideia, né? Ele tá bem grande, como vocês puderam ver aí quando eu mudei o zoom, ele realmente tá bem grande aqui pra mim, né? Como eu deixei o zoom mais longe, então ele fica meio pequeno, né? Então assim, daqui pra cima é a rua que você sobe, né, de carro ou de ônibus, até a parada para você subir, começar a subir pela trilha de Fujinomiya. De outras trilhas eu não sei o caminho, tá? Eu não posso dizer como que é. Eu só posso falar por aqui onde eu fui. Então assim, voltando, dicas: leve capa de chuva, não pode esquecer da capa de chuva. Leve roupas para se abrigar, porque vai diminuir bastante a temperatura. Lá em cima de dia vai chegar uns 5 graus. À noite, porque imagino que você vai querer ver o nascer do sol. Então você vai ter que subir umas 9 horas da noite, 8, 9 horas da noite. Você vai ter que subir. Aí no verão aqui, quando as pessoas estão subindo, você consegue enxergar a trilha assim, né? Porque as pessoas estão com a lanterna. Então você consegue enxergar uma trilha por causa da lanterna das pessoas, né? Ah, falando em lanterna, leve lanterna, aquela lanterna que vai na cabeça, para sua mão ficar livre. Não leve lanterna na mão, segurando na mão. Leve uma lanterna que coloque na cabeça, aquelas que você coloca na cabeça. Deixa a mão livre, para caso você se escorregar, porque lá tem cascalho, né? Então assim, você pode se escorregar, né? Então você é bom que você esteja com a mão livre para você se apoiar. Então essa é uma outra dica, né? Além da capa de chuva, leve lanterna, com certeza, se você for querer subir de noite, né, para ver o nascer do sol, leve lanterna e a lanterna para colocar na cabeça. Se puder ir com um tênis confortável, né? Um tênis confortável. Diria para você levar comida também. Barras de proteína, essas cereais, chocolate também é importante para dar energia. É energético, esses energéticos é bom levar também. Porque lá em cima, lá eles vendem, lá no topo, lá, assim,
cada estágio tem uma parada. Que você pode até dormir, né, nesses locais. Só que é caro, né? Você tem que levar bastante dinheiro para poder estar pagando o valor lá que eles pedem, né? Eles têm comida, tem tudo. Só que é tudo. Cada estágio que você vai subindo, a comida vai ficando mais cara. Eu lembro que aquele capo núdaro, aquele lamen de copinho, lá em cima, se eu não me engano, tava 900 ienes uma vez que eu subi. Pra você ter uma ideia, aqui embaixo é 100 ienes, lá tava 900. Então assim, para subir um alimento lá é difícil, né? Então os caras cobram caro. Então assim, levar comida, levar a roupa apropriada, né? Um tênis confortável. Quase certeza que você vai pegar chuva, então levar capa de chuva. É quase certeza que você vai escorregar, né? Então assim, deixar a mão livre. Tem gente que leva aqueles bastões para colocar na mão assim, né? Igual aquele de esqui, né? Tem muito japonês que leva isso daí para se apoiar, né? Isso aí já, tipo, o cara tem que ter grana, né, para comprar isso daí, né? Ou o cara tem que fazer muita trilha para ter um desse daí, né? Então assim, eu não levei isso daí, né? Eu fui com pouca coisa. Passei muito frio, pensei que ia morrer de frio lá em cima lá. Eu via os japoneses sem camisa, eu falava, não é possível, mano. Os caras estão com sacanagem. Os caras estão sem camisa, eu tô morrendo de frio aqui, todo cheio de coisa aqui, parecendo um esquimó. Aí, o que mais que posso falar? Bem, que mais poderia falar sobre o Monte Fuji? Das três vezes que eu fui, eu consegui subir até o topo duas e uma eu não consegui subir. Né? Da primeira vez eu fui com colegas de trabalho, foram quatro homens, a gente conseguiu subir e descemos tranquilo. Da segunda vez eu fui com um casal de amigo, a gente conseguiu subir, a esposa do amigo, ele passou mal, foi bem difícil para descer, né? Mas a gente conseguiu descer tranquilo, né? Mas assim, tem esse fator também, você pode passar mal, né? Você pode também estar levando um cilindro de ar, né? Uma outra dica também é, aqui na loja de conveniência, nessa época, toda loja de conveniência, que nem aqui também, nesse Family Mart aqui, ó, eles vendem esse cilindro de ar, né? Se caso der falta de ar em você, é bom levar um cilindro de ar. Aí tem gente que leva aquelas batatas fritas, assim, de saquinho, pra ver o saco encher, né? Porque com a altura lá, o negócio começa a encher o saco, né? Começa a inflar. O que mais que eu poderia dizer sobre o Monte Fuji? Da segunda vez que eu fui com um casal de amigos, deu um problema, né, com a esposa do amigo, mas graças a Deus foi só tipo um susto, né? Mas a pessoa passou mal, então no caso foi meio que teve que carregar a pessoa, né, um pouco, né, para poder chegar até embaixo, né? Deu um pouco de medo, né? Mas no final aconteceu tudo bem, não deu nenhum problema, né? Mas tem pessoas que têm que ser resgatadas pelo bombeiro e tal, né? Então é tomar cuidado, né? Se você tiver bem de saúde, né, vai. Se você não tiver, é bom não ir, né? E da última vez eu fui com meu pai e com meu irmão. E aí meu pai também não passou bem. Só que aí no meio do caminho a gente desistiu e descemos, né? Achamos melhor não continuar, né? Aí começou a chover muito. O tempo não tava legal aquele dia. Tava muito forte a chuva, o vento também tava muito forte. Foi a pior vez que eu fui, foi essa daí, né? Eu também já tava desistindo também. Foi bom que meu pai não, tipo, não, vou descer, vocês podem continuar. Eu falei, não, se um vai desistir, todo mundo desiste, né? Então, nesse dia também eu já tava querendo desistir também, porque tava realmente muito ruim o clima. E o interessante é que dessas três vezes que eu fui, foram três épocas diferentes, né? Eu tava com idade diferente, né? Na primeira vez eu tava bem jovem, né? Foi mais de 20 anos atrás. Depois da segunda vez eu tava, tipo,
uns 10 anos atrás e depois essa última uns 5 anos atrás, né? Então foi cada época diferente da minha vida, né? Que eu fui, né? Tive experiência diferente. E as três experiências foram marcantes, né? Foram muito legais, né? Então eu aconselho, né, para quem tem coragem não, quem tem vontade, né? É, coragem também, mas vontade de subir, né, o Monte Fuji é bacana, né? Você ir de noite e vai mais ou menos pela 8, 9 horas. Aí você sobe lá, aí você conseguir ver o nascer do sol é muito legal. É uma experiência única. Aconselho a quem não foi, né, a subir. Tô chegando aqui no local que eu vou carregar. Hoje à noite eu vou estar indo lá pra Isezaki, lá em Guma. Tô indo lá pra Isezaki. E é isso. Vamos que não pode parar, né? Não pode parar. Um beijo no coração de vocês e fui.